Olá, doutora Renata, tudo bem? Bom dia, como você está? Tudo bem? Tudo bem, doutora Suzana? Tudo bem? Vocês não passaram a noite também quebrando a cabeça, não, por caso, né? Vocês dormiram bem, né? Eu vou entregar. Renata, tem que se cuidar aí, vai ficar doente aí, viu? Eu sei que você é muito esforçada, doutora Suzana também, vocês são profissionais exemplares. Mas a gente precisa estar bem, não dorme bem à noite e depois atrapalha a semana toda, viu? Cuidado com a ansiedade aí, viu? Exatamente, eu já falei isso para ela. Eu falo isso porque eu tinha um livro para entregar para a editora e eu estava com o prazo em cima. E eu saí daqui do escritório, acho que era 2 horas da manhã. Eu fiquei com tanto sono na semana, rendeu bem menos, né? Adiantou? Adiantou nada, né? A Renata tá multada, Renata. Só liberar aqui, viu? Ah, agora foi, agora foi. Ontem, professor, a gente foi chamada de última hora por um amigo advogado, né? Ele pediu para a gente participar de uma audiência de instrução e julgamento de uma ação de negatória de paternidade. A gente não sabia nada do caso e foi avisada 2 horas antes da audiência. Meu Deus. Virou uma confusão. E aí a gente procurou, achou a ação de pedido de curatela, né? Aí a gente estudou a ação rapidinho e aí a gente explorou isso, virou um quebra-pau na audiência, mas aí a gente acha que a gente foi bem. Não, pô, Conseguiu cinco destruir uma horas curatória. de audiência, Nossa, gente. 5 horas. Eu sempre falo que o direito de família, ele é estressante, mal remunerado e cansativo, né, gente? Ele é complexo, Exatamente. é difícil. Agora, doutoras, eu queria falar, hoje um nicho de mercado muito legal para a gente atuar e faltam bons profissionais, é leilão, viu? O escritório aqui faz direito imobiliário com exclusividade, né? E leilão, eu vejo que as peças que eu faço contestação, os advogados não sabem fazer. Teses, eles chutam, né? Copia e cola na internet. Hoje, o advogado, advogada, estudiosas, que nem você que buscar, doutora Suzana, doutora Renata, que buscar se especializar um pouquinho em leilões, faltam bons profissionais, viu, gente? Eu mesmo tenho muita gente para indicar e não posso, porque às vezes a gente advoga para um banco, alguma coisa, e eu fico impedido, né? E não tem ninguém para indicar. Inclusive. Judiação, viu, doutora Suzana? É maravilhoso esse mercado, Mas é viu? engraçado que a Renata já até comentou, né, Renata, sobre esse tema. A gente fez um Falei que a gente tinha que curso. criar isso no escritório para a gente estudar. Foi. Comprei até Ela me mostrou. curso, professor, de uma pessoa lá dos Estados Unidos, mas não. Aí fui estudando por conta própria também, assim. Não estava encontrando curso específico, né, para poder entender mais sobre esse universo. Eu vejo que tem muito esse pessoal que explora na internet, que fala que sabe. Sabe coisa nenhuma. Sabe Aí nada. você manda um e-mail, fica perguntando, a Não, pessoa fica. infelizmente tudo virou comércio, né? Religião, tudo. Você entra na igreja, eu falo que você entra na igreja, você nem sentou, já estão passando a maquininha no seu cartão, né? Então, assim, tá meio esquisito as coisas, né? Acho que tá faltando um pouquinho mais de humanismo. Te falar, professor, que a gente está aí estudando um ponto físico para a gente retomar o escritório, e aí a gente até falei para a Suzana, falei assim, ó, já comprei a biblioteca para a gente, eu vou mostrar para o senhor. Ah, que legal! Inventário. Prática na. Nossa, esse livro é muito legal. Aqui, Que ó, reserva bacana, aqui. que honra! Nossa, que Eu falei, emoção! ah, tem o nome do professor, tem um banco. Professor, olha Ó, só, chegou até nossa! meu e-mail e falou, o que é isso? Eu falei, é tudo que a gente precisa para se dar bem. Que bacana, tô até Aí, emocionado aqui. Olha que honra! mas Todos os meus livros vocês obrigada. compraram, gente. Olha, Direito Imobiliário de AZ, nossa, o queridinho! Que E aí a legal! gente comprou e falou assim, ó, vamos estudar agora, vamos comer com farinha para a gente se dar bem. Não. Inclusive, no dia 10 do 6, eu estou avisando com bastante antecedência, quem sabe dá para vocês virem, né? Passear um pouquinho também. No dia 10 do 6, eu vou dar um curso presencial no escritório, sábado o dia todo. Dia 10 cai no sábado, dia 10 do 6. É o curso de advocacia em leilões. Os alunos pediram muito esse curso e eu não conseguia bater a agenda e deu certo. O que eu quero ensinar nesse curso? Eu vou ensinar todas as ações para suspender e anular um leilão e todas as teses. Nós vamos advogar esse curso para quem está perdendo imóvel por leilão e para quem arrematou imóvel no leilão e precisa da emissão, do pedido de emissão. Então, um curso bem legal para quem quer prestar assessoria para leilões, leiloeiros, pessoas, investidores. Dia 10 do 6, gente. É presencial.
Vai ser no auditório do escritório. No escritório tem um auditório, temos uma sala de aula. De manhã vamos tomar café, comer pão de queijo, à tarde também. Tem a hora do almoço que tem a Santa Pasta aqui, que é um restaurante italiano gostoso, né? Então nós vamos almoçar, mas é o dia todo nós vamos passar aqui. Aí o ideal é que venha, né? Já tem gente que vai vir de outros estados, tem gente que vai vir de Goiás, Mato Grosso do Sul, Rio Grande do Sul. É, a pessoa vem, o advogado, advogada, normalmente vem um, dois, e já passei em São Paulo e vai embora no dia seguinte, no domingo, pelo menos não cansa. Vocês estão convidadas, tá, doutora? Até para conhecer o escritório, tomar um café comigo, viu? É, eu A gente acho vai que. se programar para isso, É, se certo? der certo, é um prazer receber vocês. Até porque já estamos programando. E eu falo isso porque concordo plenamente, virou comércio, né? Muita gente ensinando grandes honorários de advocacia, não sei quantos dígitos você vai ganhar. Isso não existe, né? É um trabalho diário, de estudo, com amor, carinho, e as coisas vão acontecendo na vida. Não é um curso que vai fazer você ganhar dinheiro. Então, eu acho que as pessoas perderam o limite. Na advocacia está meio assustador isso. Eu percebo que a pessoa se forma no dia seguinte. Dia seguinte ela já está dando curso. Todo mundo tem o direito de fazer o que quer, mas não explorar o próximo, né? Eu acho que enganar, eu acho que aí já é uma sujeira muito grande, né? Então, estão convidados, é isso mesmo. Ó, eu olhei aqui, ó, só para não errar a data, dia 10 do 6, tá? É presencial, viu? Fala com a Sara, com a Você vai se Maria. programar, vou mandar mensagem Se vocês vierem ao curso, eu vou dar um livro novo para vocês de presente, que saiu. Vou dar o livro de modelos de peças imobiliárias, tá? Um para cada uma. Combinado. Claro, vamos abrir sim. Tá bom. Combinado. Vamos fazer sim. Doutora Renata, quer que eu abra por aqui? Quer abrir aí? A plataforma dá para a doutora compartilhar e eu também. O que a doutora prefere? O que mais fica melhor para a doutora? Pode abrir, pode mandar. Ela é bem simples de mexer. Olha que legal. Vai no computadorzinho com sinalzinho de mais e você vai clicar em tela cheia. Eu já consigo ver o que a doutora está vendo. A gente já pode até alterar, inclusive, já. Vamos deixar essa peça pronta, viu? Para te ajudar. Tá escrito assim, apresentar. Aí tem um computadorzinho com sinalzinho de mais. Pode sim. Ah, vai sim, claro que vai. Essa plataforma é muito boa, você vai gostar. Olha lá, já. A Suzana voltou. A Suzana já voltou. Ó, apresentar, computadorzinho, sinalzinho demais. Aí clica assim, tela cheia. Vai ficar azulzinho e já aparece. É que conforme você for compartilhar a tela, doutora Renata, eu consigo ver qualquer arquivo que a doutora entrar. Entendeu? Eu consigo ver o seu computador. Compartilhar a tela, que eu acho que é melhor. Pode. Olha lá, já apareceu. Parabéns, velho. Tá craque, ó. Já apareceu. Olha lá. Eu já tô vendo tudo que você tá vendo no seu computador, eu tô vendo aqui. Eu consigo salvar, consigo imprimir, consigo jogar numa pastinha, viu? Tá ótimo. Aí o senhor consegue mexer daí ou não? Aqui no.
Eu consigo também, mas aí precisa entrar no seu computador e configurar para isso. Então, para não precisar configurar, pode mexer, não tem problema não. Eu tô vendo a capa dos autos aqui, é um uso campeão, ó, especial condicional. É aquele lá, né? Tá Para bom. me acompanhar na sua leitura, tá? Tá bom, Renata, agradeço, viu? Pode baixar. Olha lá. Ação de uso capião especial. Colocou em face, né? Em regra não tem réu, porque é uma ação declaratória. Aí dá pra gente. Já a gente percebe já que é uma advogada que provavelmente, um advogado que não é especialista. Faz tudo, né? Atua em todas as áreas. Isso é bom. Porque deixa brechas pra gente conseguir trabalhar em cima disso. Não teria que ter em face, né? Não é uma ação litigiosa, contenciosa. Foi um erro. Infelizmente, alguns sites do TJ de alguns estados, nós temos que incluir um réu de mentirinha, porque o sistema é falho. Mas um dos maiores erros da ação de jus capião é a gente distribuir em face, porque não tem, né? Na verdade, eu vou pedir a citação dos confrontantes, do último proprietário e consta na matrícula dos seus herdeiros, mas não tem réu, uma ação declaratória. Eu bato na porta do Poder Judiciário e falo: Judiciário, meu cliente tem todos os requisitos, eu quero transformar essa posse em propriedade. Se eu levo já para briga, pede. É um erro do sistema. E tem juiz também desatualizado, o que que ele faz, juiz ou juíza? É, emende com o polo passivo da ação. E aí o ideal é a gente fazer uma petição falando que não tem, que processualmente é uma ação declaratória, mas não quer entrar em discussão de doutrinária e jurisprudencial, caso entenda que tem que incluir, requer a inclusão. Ou seja, você dá uma explicação, provavelmente a juíza não vai pedir para o próximo e vai embora, né? Mas é o correto. Você vê que aqui também, o que que eles poderiam ter feito nessa ação, né? Quem trabalha com muita qualidade no uso capião sempre abre tópicos de preliminares antes dos fatos. Quais são as preliminares do uso capião, uma petição de uso capião perfeita, né? É, dá para trabalhar com prioridade processual, em virtude da idade, enfermidade. E sempre tem que ter algum motivo, né? Hoje nós temos várias leis esparsas que até uma Covid você consegue pedir prioridade processual, né? Então, deixou a desejar. É, também dá para pedir prioridade processual, isso ajuda muito para a justiça gratuita, averbação premonitória. Poxa, sensacional a averbação premonitória. Abre uma preliminar antes dos fatos, fala: juíza, espeça um ofício e mande para o cartório de imóveis para averbar que tem um uso capião em andamento. Poxa, isso aí força acordo, isso aí desmotiva o outro lado, né? Força um acordo de venda, evita um leilão, evita uma arrematação. Então também faltou isso aqui, uma averbação premonitória. Teria feito toda a diferença, psicologicamente falando também, além de juridicamente, né? Poderia ter pedido em matéria de preliminar antes dos fatos. Poderia ter pedido antecipação da perícia, quando o nosso cliente não tem condições de arcar duas vezes com topografia nova, para não gastar duas vezes, pede antecipação da perícia. Poderia também nessa ação, em matéria de preliminar, já que é um uso capião constitucional, ter trabalhado também com o pré-questionamento. É, a posse é notória, se a decisão foi improcedente, fica uma afronta à lei constitucional, né, ao direito constitucional, ao princípio da função social da propriedade e também à lei federal. Ou seja, você já está pré-questionando a exordial. Recurso especial extraordinário, você já está usando o passaporte, né? Se precisar. Então também deixou um pouquinho a desejar nesse sentido, né? Poderia ficar a peça mais robusta. E quando a peça fica mais robusta, isso facilita, gera celeridade e preocupação do lado de cá, né? Então fica mais difícil. É, outra situação que está faltando essa peça, e aí eu falo com propriedade porque nós já tivemos problema no cartório aí, em preliminar, alguns cartórios obrigam que você abra na peça da localização e descrição do imóvel. Por quê? Porque o cartório, quando o sujeito ganha ação de jus capião, a ordem judicial vai para o cartório junto com os autos. O cartório de imóveis, ele tem 30 dias ou 60 dias para receber o requerente da ação de jus capião, vai fazer ele assinar o documento para abertura de uma nova matrícula. É, abertura de uma nova matrícula, o registro da sentença de forma originária. Só que o cartório é da região, em virtude das normas da corregedoria, o que que ele faz? Se na inicial não tiver um tópico da descrição, localização do imóvel, o cartório não abre. Então, esse processo de jus capião sendo procedente, o que que vai acontecer? Ele vai emperrar, ele vai enroscar no cartório.
E olha o trabalho que vai ter do outro lado. Eles vão ter que desarquivar o processo, fazer uma petição de descrição, apresentando, né, o memorial descritivo, a planta, o mapinha do Google, uma foto atualizada, para que o cartório faça o registro. Então, ó, a dor de cabeça por falta de conhecimento prático que eles vão ter se tiverem sucesso na demanda. Porque não tem a descrição e localização do imóvel conforme as normas da corregedoria, normas 48 e 313, que exigem, né? Então, uma judiação, né? Uma judiação para eles, né? Para nós é bom, que vai enroscar sem ganhar ação. Agora, em relação aos fatos aqui. Olha só, não discriminou nada, ó. Pode subir, por gentileza, doutora Renata. Uma peça bem genérica, né? Você vê, os próprios fatos, eles caem em contradição com o objeto da ação. Essa ação deveria ter sido o quê? Ação declaratória judicial de usucapião extraordinária. Essa deveria ter sido a ação do 1238 do Código Civil, parágrafo único. E aí poderia ter usado a tese da posse complementar no decorrer do processo. Quando eles optaram pelo usucapião constitucional, eles acabaram errando, né? Porque é um usucapião que não pode ter nada no nome. Então deixou várias brechas para quem faz a defesa. Se achar uma fração ideal, o limite de metragem não for respeitado, até 250 metros quadrados, cai por terra a ação. Eles acabaram, os colegas acabaram optando por um instrumento equivocado, não era mais seguro para o cliente, né? Então, ponto importante também. Pode subir um pouquinho, doutora Renata, por favor. Não tem problema, fica tranquilo. Não, não tem problema, não. Você vê um usucapião que não tem preliminar, não tem fundamentação no nome, o nome da ação está correta, a classificação, a nomenclatura dela está errada. Várias brechas, hein? Então, jogou nos fatos. Ó. O terreno possui as seguintes confrontações. O cartório, os cartórios de imóveis aí são chatos. Eles vão negar porque tem, na norma da corregedoria, tem lá no artigo 37, 312 também, 313, tá estipulado que a exordial de usucapião precisa obrigatoriamente ter a descrição e a localização do imóvel, além de foto atualizada do Google, né? Aquele mapinha do Google. Então, ganhando a ação, se fosse o caso, eles vão enroscar no cartório, vai ter dor de cabeça. Olha lá, não supre, ó, muito, muito falha. Falar de AR, do lote, muito pouco, né? Pode descer. Eles falam que tem um requisito, né? Posse pacífica. Pode subir, doutora. Por favor. Faz um conceito, né, de usucapião meio sem sentido, né? Não fala da função social da propriedade. Pode subir. Pode subir. Meio sem ordem, né? Aquela pirâmide de Kelsen a gente usa muito para fazer as peças. Primeiro as normas funcionais. Então, eu vou mencionar artigos funcionais, súmula vinculante. Depois eu vou preparar o enunciado e depois eu vou ler esses parsas, né? Então, é muito fora da casinha, né? Foi muito infeliz aqui. Começa falando de uma doutrina. Não tem espécie, apresente ação. Nossa, eles falam do usucapião constitucional, depois eles apresentam do 1238, que é o extraordinário. Ou seja, dá a entender na peça que não sabe o que está fazendo, porque tá confuso. Ó, o usucapião é especial, viu? Mas ó, aqui o fundamento com 1238. Tem sentido, hein? 1238, ó. Pode ir.
Pode subir, doutora Ana. Pode baixar, viu? Fundamentação muito rasa, muito fraca. Não falou da súmula 237 para usar com matéria de defesa. Não falou do enunciado 492. Realmente uma peça de Euscapião, com todo respeito, né? Deus deu a mesma capacidade para todos. Eu acho que é a disciplina, estudar, mas mal feito, hein? Mal feito. Deixou a desejar, hein? Vamos para os pedidos. Pode subir, doutora Renata. Nossa, começa pedindo a citação de terceiros interessados. Isso não existe. A citação é de quem no Euscapião? Dos confrontantes, e também do último proprietário que consta na matrícula, os seus respectivos herdeiros. E também a intimação do MP, e da União, Estado e Município. Então, não, em regra, não temos que pedir a citação de terceiro interessado, porque o terceiro interessado ele vai aparecer. Ele vai se habilitar o processo. Também uma falha também. A citação por edital dos confrontantes não é assim. A citação ela tem que ser por correio. Aí, no primeiro momento, se a gente não conseguir, vai tentar oficiar SUS, Justiça Eleitoral, vamos tentar o um novo endereço desse confrontante. Não conseguiu, aí, no terceiro momento, nós vamos usar a citação por edital, ditalícia, fictícia, né? Não, mas não pode pedir assim, porque ela é uma exceção, a citação por edital. Então, também, pedido muito mal feito, hein? Então, não é só a parte material que deixou a desejar a peça. Quem elaborou deixou a desejar muito na parte processual também. Então, um problema sério aqui, né? Errou feio. A intimação da empresa da Fazenda Pública, tá aí tudo bem. Pode subir, doutor Renato, ou pode descer, né? A intimação do MP, a produção de provas, aquele texto copia e cola, a concessão da justiça gratuita, tudo bem. Finalmente, a declaração de domínio. Faltou também o pedido de perícia. Todo Euscapião judicial, nós temos obrigatoriamente que pedir a perícia. Por mais que a gente junte uma planta memorial descritivo, antigo, ou arquivado, ou um croqui, essa perícia tem que ocorrer, senão o cartório não faz o registro. Então, a falta de pedido de perícia, normalmente o judiciário finge demência, acaba nomeando o perito mesmo assim, mas também é um erro da exordial que, em regra, deveria gerar até inépcia da inicial. Então, também faltou a perícia aqui. Peça mal feita, hein, doutora Renata? Muito mal feito, hein? Ainda bem, né? Eu já até comentado isso para a Renata, a gente achou muito raso. Muito vago, o processo por inteiro, na verdade. Você vê que advogado não tem habilidade nessa área. É uma peça confusa, né? Sem os requisitos, né, professor? Deixou a desejar, hein? Que bom, que bom. Então pode parceria, sociedade, né? Tem interesse na causa, né? De fato, né? Exatamente. E aí, assim, aqui na procuração só consta ele, né? Agora eu vou só mostrar uma coisa pro senhor aqui, para Suzana. Eu vou só passar mais rapidinho, só para mostrar um ponto importante aqui. Eles juntaram alguns documentos bem rasos, né? Depois, o senhor, até para poder economizar tempo, a gente pode fazer uma listinha dos documentos apresentados com as datas, para o senhor apurar, se o senhor tiver depois tempo para uma outra consultoria. Tá bom, conta comigo sim, dona Renata. Olha os Mas documentos o aqui. ponto principal aqui que eu queria mostrar é o seguinte. Você pode ver aqui uma coisa, eu acho até interessante. Você que tinha falado isso, né, Suzana?
que no ITR, em tudo que eles declaram, eles colocam. Você pode ver que é genérico aqui, né? As informações aqui do endereço, ó. Bem genérico, né? Bem genérico. E aqui, professor, nessa parte, a descrição da área é sempre inferior ao tamanho da área real, em todos os documentos que eles juntam. Porque o que que eles fazem? O que que essa Cleonilda faz lá? Ela invade várias partes. Ela invade. Pessoas, eu levantei várias ações de reintegração de posse, manutenção de posse, expulso possessório, tudo. E aí. O comportamento dela é, ela entra no local e vai ampliando a cerca. Ela tem um comportamento já de grilheira, ela está acostumada com isso, né? Exatamente. Aí eu vou mostrar para o senhor aqui, que aqui são as certidões, eles pediram, acho que é a verbação, né? Aí tem até uma confusão, eu nem sei se vale a pena explorar isso, mas o imóvel era em Itaquera, aí virou um negócio de Guaianazes, um trem assim confuso. Mudou o cartório, né? Porque antes era uma transcrição. É, houve muita Essa troca confusão. de competência cartorária no passado. Isso em todos os estados, né? E foi, deve Aí ter vira sido essa onde aconteceu. bagunça. Mas eu vou mostrar para o senhor aqui, ó, o ponto principal, que aqui são só os documentos que eu estou pulando do cartório. Eu quero mostrar para o senhor aqui, para a Suzana, a decisão judicial que me chamou a atenção aqui. Aqui, na verdade, acho que é o. Eles disseram que não tem interesse na causa, né? Não sei se o senhor acharia interessante a gente recorrer disso, alguma coisa assim. Não vale a pena, viu, doutora Renata, porque o MP, Vale não? também está cumprindo meta, tem metas a cumprir. Então, quando eles não Ah, tá. percebem nada de uma utilidade pública nesse sentido, menor, incapaz, é o despacho copia e cola, né? É a manifestação copia e cola. Então, o que que a gente tem que bater? O que que vale a pena bater nesse usucapião? É, nos pressupostos, posse, mas pacífica, nos domini. É aí que nós vamos fazer que essa ação seja improcedente. É, o MP não, acho que seria, a gente iria perder tempo e não resolver, entendeu? Aqui, professor, teve essa decisão, vou deixar o senhor ler aqui com a Suzana para ver a opinião de vocês. O valor da causa que eles jogaram foi um valor de alçada? Foi isso, né? Botaram 50 mil reais, o 50 mil valor reais. irrisório. Chutaram, né? E o valor venal desse imóvel é muito superior, né, doutora Renata? Professor, me parece que o imóvel está avaliado entre 17 a 20 milhões. Isso é interessante porque se eles não conseguiram isso gratuito, foi impugnado, vai dar um trabalho para eles, hein? Às vezes até é o caso de desistir da ação, né? A parte contrária, né? Indiretamente, né? Você vê ali desconsórcio necessário, então falou incluir o cônjuge no polo ativo. Ação de usucapião é ação imobiliária. Ação imobiliária normalmente é desconsórcio necessário. Casou, ou casou, está casada, tem que juntar, né? Ou a exceção seria fazer o quê? Fazer uma declaração dizendo que a companheira ou o companheiro não tem interesse na causa. Seria uma outra saída, né? Ou Na pedir. verdade, eu acredito que eles não tenham colocado por conta daquela situação, né, Renata? Que ele tem uns imóveis no nome dele e parece Não, outras aí ações. é o ponto que eu analisei ontem de madrugada. Ele até colocou, só que para mim tá intempestivo, já tinha precluído, né, na minha visão o prazo. E tem essa parte também do interesse dele se mascarar a existência de bens, né? Porque como eles têm regime de comunhão parcial de bens, então ele fugindo da ação, as ações estavam todas em nome dele, dos imóveis. Foi uma máfiazinha, né? É, na verdade já fizeram isso, omitiram de caso pensado, né? Isso. Eu levantei todos esses processos, execução, fiscal, um monte de coisa. Só que aí o senhor pode ver, né, aqui nesse final aqui do 4, o item 4, aí vocês terminaram de ler? Posso descer? Pode, doutora Suzana. Pode Pode, descer. pode. Aí aqui, ó.
apresentar documentos probatórios, o alegado, o animus domini. De todo o período aquisitivo. As certidões de distribuidor civil, você vê que eles não tiveram nem preocupação, porque é comum, quando é um usucapião de urgência, o que que a gente pode fazer? Distribui o usucapião e pede para suplentar de 30 dias, 60 dias, porque a gente sabe que na prática demora para separar os documentos, escanear. Eles não tiveram nenhum trabalho, né, de fazer isso. Então não juntaram nem a certidão de distribuidor civil. Requer a citação, especificações de acordo com informações dos cartórios, isso aí é normal. Pode subir, doutora Ana. Pode subir, doutora Suzana. Pode? Pode subir. Pegou em diversos erros deles, né? Você vê que eles não falaram nem de perícia, e aí requer que esclareça se há concordância quanto à realização da perícia antecipada. Eles nem pediram, né? Juntar a declaração do próprio punho, no sentido de que a autora não é proprietária de outro imóvel. Usaram o escapel errado, deram um tiro no pé. Ótimo. Pode descer? Pode ser. Dá para saber que esse despacho proferido pela doutora Tânia, né, Tatiana, é um despacho meio copicola, é normal deles, mas tem alguns pontos que eles pelo menos leram a inicial e viram que não tinha. Então isso ajudou bastante. Esse usucapião dá para a gente bater bem nele, hein? Dá para bater bem, porque ele tem vários vícios processuais e materiais, né? Dá até para a gente dividir isso, hein? No, vocês terminaram a decisão, a leitura? Pode mudar. Pode, doutora Suzana? Pode mudar, Renato. Aí eu quero mostrar para vocês aqui, a juíza deu um prazo de 60 dias com tolerância de até 90 dias, ou seja, 3 meses. Como é 2013, professor, imaginei que fosse o regramento ali do antigo código, né? Aí a emenda tinha que ser no seu prazo de 15 dias, se eu não tiver errada. E aí eu quero perguntar a opinião de vocês, ó, porque a certidão aqui, a publicação foi dia 13 de junho. Aí eu olhei na internet, vi que 13 de junho era numa quinta-feira, então publicou, na verdade disponibilizou, né? Disponibilizou no dia 13, publicou no dia 14, então começaria, dia 14 é sexta, então começaria o prazo na segunda, que seria no dia 17. 17. Perderam o prazo então, hein? Seria aí? Perderam. Pois Perderam o prazo. é. Aí o que eu quero bater na tecla, na verdade eu estou batendo, é que é o seguinte: na sequência aqui do processo foi juntada essa emenda. E a juíza lá em cima enfatizou que a emenda seria única. E aí aqui, ó, professor. Nata, peraí, rapidinho, sobe lá só para eu ver o protocolo dessa emenda. Que dia que foi que eles protocolaram? Eu acho que olha embaixo, Suzana. É na lateral. É isso aqui? Essa data aqui. Eu acho que não sei, não. Renata, eu acredito. Eu acho que foi em 2013. Eu vou te mostrar ali onde que eu acho que é, ó. Aqui, ó, só para Esse é o passar. protocolo do tribunal. Quando você, antigamente, quando o processo era físico, eles faziam na lateral, assim. É porque eu não reconheci nenhuma data aqui nessa lateral, é por isso que eu achei que era no final. Só que essa emenda, o que que acontece? Ela ficou só sobre Eu retículos. acho que é 3/1/2013. Não tenho certeza. De trás para frente. É, Mas parece. deixa eu dar esse olhar de nessa data que você falou. Tá. Aí aqui, ó, a emenda, ela falou só sobre a retificação da área. Vou descer aqui só para vocês entenderem. Aí foi juntar a data errada aqui, né? 15 de abril,
de 2013, só que não, os documentos juntados foram insuficientes. E outra coisa que eu chamo a atenção é que essa Priscila é filha da Cleonilda e ela não tem procuração nos autos nem subestabelecimento. É, tem várias falhas, esse usucapião, além de ter sido mal feito, mal redigido, ele tem várias falhas processuais e materiais. Dá para bater bem nele para pedir a improcedência da ação, hein? E talvez a gente consiga isso até no antes do mérito, né? Em preliminar. É, agora, só para lembrar, esse imóvel, ah, lembrei, já lembrei. Ele está no espólio, né? Do inventário, né? É. Por isso seria importante, doutora Renata, além de fazer essa defesa que você, as doutoras estão arrasando, com certeza, mas é importante fazer o arbitramento de aluguel, hein? Por que o arbitramento de aluguel? Porque a partir do momento que as doutoras conseguirem, vão conseguir provavelmente, a improcedência do pedido de usucapião, e eles foram condenados a pagar aluguel em tutela antecipada, talvez eles abandonem o imóvel. Tá certo que o imóvel nessa região muito valorizado, porque construíram estádio de futebol. Mas a chance de dar certo, ou pelo menos forçar um acordo, é grande, hein? O que o senhor falou por final, é porque eu anotei aqui, seria um pedido de julgamento antecipado? O pedido de julgamento antecipado, mas antes disso, pensar na tutela antecipada do arbitramento de aluguel. Mas pode pedir isso na contestação, professor? Não, o melhor é pedir uma ação autônoma, uma ação de arbitramento de aluguel, Ah, tá. em frente ao espólio, né, representada pelo inventariante. Aí aqui, professor, Suzana, eu vou passando rapidinho qualquer coisa também você fala para eu parar. Vou passar rapidinho para vocês verem. Esses documentos foram juntados de maneira aleatória, né? Tem um memorial descritivo terrível aqui que não faz, bom, eu não sei, mas para mim tá péssimo. Não dá nem a descrição direito do imóvel. Aí aqui já tá diferente da inicial, a metragem. Tá diferente da inicial, tá diferente dos documentos lá do que eles juntaram, né? Tudo confuso. Aí aqui assim, né? Vou passar rapidinho. Se vocês quiserem parar, só me avisar. Aí todos esses documentos foram juntados, né? Assim, declaração do imposto de renda para poder pedir a gratuidade de justiça, essas coisas todas. Aí tá. Aí, deixa eu colocar aqui. Aí tá esses documentos, deixa eu ver. Esse croqui, né? Aí aqui, ó, para o senhor ver, Ah, a definiu. juíza, ela acatou a gratuidade de justiça e pediu para cumprir os demais itens que ficaram faltando. Mas a decisão dela lá em cima era única. Tudo bem que ela deu prazo de 3 meses. Aí qual foi a contagem que eu fiz? Queria ver a opinião de vocês. Deixa eu ver se... Ah, não, já troquei. Eu abri o calendário de 2013 e vi que dia 17 de junho, né? Porque na verdade foi publicado dia 13, foi disponibilizado dia 13, então publicou no dia 14. 14 foi numa sexta-feira, então o prazo começou a contar a partir de segunda, que seria dia 17 de junho de 2013. A partir dali, eu fiz a contagem, professor, de 3 meses corridos. Porque o antigo CPC não previa dia útil, né? Que a contagem dos prazos seriam dias úteis. Então, eu fiz a contagem de 3 meses, daria até 17 de setembro. Não sei se vocês estão. Dá para bater aqui, em matéria de preliminar, dá para bater no artigo 344. Então dá para fazer o quê? Se habilitando ao processo, pedir antecipação, pedir que seja julgado em forma antecipada o pedido, proferindo a sentença, em resolução de mérito. Dá para a gente pedir a resolução do mérito para matar esse processo. Tudo bem que o usucapião não faz coisa julgada, a parte pode distribuir de novo, mas pelo menos a gente atrasa bastante a parte. Por quê? Dá para deixar claro que não há que se falar em. Não existe necessidade de produção de outras provas, a parte não apresentou nenhuma, né? O senhor pode só repetir, porque cortou o áudio, eu não consegui ouvir. Dá para a gente trabalhar com o artigo 344, doutora Renata. Por que o 344? Vamos bater logo no inciso, no primeiro, que dá para antecipar o julgamento, de forma antecipada o pedido. Por quê? Porque não houve necessidade de produção de outras provas, não juntou nada, né? Não juntou nada nem no período dado.
contando os 3 meses como prazo corrido. Aí o advogado, o dito cujo, José Paulo Arruda, ele requereu a dilação do prazo. Mas isso daqui não seria situação, professor, de prazo tanto de preclusão quanto de peremptoria? Porque o prazo da emenda seriam 15 dias. É que a ação de jus capião, ela é declaratória. Então, em regra, esse prazo não é um prazo que o judiciário vai extinguir o processo. Não vai, porque não tem réu. Só que, usando do próprio veneno deles, dá para fazer o quê? Como eles usaram a ação, a formatação errada, em face, dá para falar que o prazo é preceptório, que não cumpriram. Então, o processo tem que ser extinto, né? Dá para fazer isso em preliminar, dá para fazer. Porque eles erraram a forma de peticionar, eles usaram um processo litigioso, né? O formato litigioso. Foi exatamente o que eu coloquei na preliminar. A doutora usou o artigo 356? Não, eu só esbocei ali, professor, mas eu não cheguei a falar de nenhum artigo. Mas o artigo 356, então, né? É, por que o 356? Porque o juiz, ele pode decidir parcialmente o mérito, ou o pedido antecipar, porque mostra incontroverso. E é isso, né? Eles pedem o uso capião, mas não prova a posse, não junta documento. Então, também mais um fundamento que a gente tem é o 356, né? Aí aqui, ó, o advogado, né? Ele não sendo possível cumprir o seu prazo em tempo hábil. O advogado escreve mal, né? Ele não termina as palavras, dá uma agonia. Uma peça até ruim para fazer a defesa, de tão mal feita, né? É horrível. Aí aqui, ó, o senhor vê que ele pediu, né, 30 dias, sendo que a juíza falou que daria 3 meses, mas se a parte, né, a outra advogada, ela já peticionou, a juíza deferiu a gratuidade, já precluiu, não tem mais o que juntar. Não tem mais o que juntar. Porque a juíza não deu novos prazos. Na verdade, dá para bater muito nisso, na antecipação do julgamento, uma vez que não juntou documentos e os prazos foram ultrapassados, os prazos de emenda, né? Então, como não houve o pedido de prazo suplementar, porque não houve o pedido de prazo suplementar, nem preliminar, nem no próprio pedido, e também como não houve, né, a apresentação desses documentos no prazo hábil, pede antecipação do julgamento. Dá para fazer isso sim, doutora Renata, tem que fazer. E o judiciário, né, a doutora Tatiana, se de fato ela for uma profissional correta, ela vai extinguir o processo, porque tá largada a ação, né? Aqui a parte da perícia, que ele também pediu, ele fez aquele peticionamento em 12 de agosto, aí ele fez esse outro da perícia, que foi também uma recomendação da juíza. Aí aqui, ó, quanto à energia elétrica, a companhia responsável negou o seu fornecimento, já vista a falta de pavimentação da rua. Tudo ele vai mentindo, porque não tinha, né? Não, não. É porque, na verdade, eles não juntaram nada, né? Não juntaram água, luz, nada. Não, aqui foi o pedido, né? Foi uma exigência da juíza. Aí tá. Aqui, ó. Aí ele ainda requereu juntado de outros documentos, né? Declaração de imposto de renda, declaração de próprio punho, essas coisas. Aí aqui, ó, professor, é a parte que eu quero mostrar. Dos documentos que ele juntou, isso aqui já foi 18 de setembro. Tudo bem que, né, na minha visão, estaria já fora do prazo, que era 17 de setembro. Só que eu marquei aqui. Ué, mas aqui ela botou 23 de setembro, a declaração de próprio punho. E isso aqui eu acho que não importa. Mas aqui o outro ponto. A certidão dele é de julho de 2013, em setembro ele não tinha nem juntado ainda. E a juíza pediu atualizado. E agora, aqui, o que eu reparei? A declaração do marido tá errado primeiro, né? Porque ele falou que não tem interesse em integrar o polo passivo. No caso, seria o polo ativo. Mas é um mero erro material. Só que aqui, ele colocou, ó, o reconhecimento da firma do marido que a juíza pediu é de 20 de setembro. Foi muito então, infeliz. O prazo dele, 3 meses, está superado. Está superado. As doutoras já se habilitaram nesse processo ou ainda não? Ainda não. Ainda não? Faz habilitação, não espera ser citada, não. Faz habilitação, faz uma petição. Essa petição, no final, tem que pedir habilitação como terceiro interessado,
mas já faz uma petição com cara de contestação, né? Por mais que não podemos usar o nome contestação, porque nós vamos nos habilitar, mas ela vai ficar com cara de contestação. Dá para a gente trabalhar usando muitos termos, dá para dividir essa peça em duas, né? Falando da parte dos erros processuais, pedindo a extinção sem resolução do mérito, e dá para depois para entrar no mérito. Dá até para trabalhar com o texto, né? O processo em epígrafe tem como discussão matéria atinente unicamente às questões jurídicas, inexistindo necessidade de lação probatória. Ou seja, pede antecipação do julgamento, porque não tem necessidade de lação probatória, uma vez que eles não pediram prazo suplementar, e também, além de não pedir prazo suplementar, passou o prazo de emenda, né? Tanto da inicial. Então, não houve menção. Então, dá para bater muito nisso, hein? Na verdade, cai justamente no 355, que autoriza o antecipamento da lide, o julgamento antecipado da lide. Então, a juíza estiver atenta, a juíza, o substituto, os assessores vão antecipar, julgando a improcedência do pedido. Então, já nos ajuda bastante. E até lá dá para a gente trabalhar com a ação de arbitramento de aluguel, para evitar um próximo usucapião, né? E também, indiretamente, tentar botar eles para correr ou forçar um acordo, né? Mas aí, professor, bom, a gente está desenhando, né, a contestação aqui, ela está já grande, porque eu estou pegando todos esses pontos, estou botando print, aí eu fundamento um pouquinho e boto exatamente onde estão ali os descompassos, né, as perdas de prazo. Mas o senhor acha, então, que a gente mantém a questão da preclusão, né, da questão do processo ser litigioso, de que já haveria também o prazo peremptório, né, já teria tido peremção ali da questão da emenda, que a juíza não poderia ter dado os 3 meses. Dá para bater nisso, sim. Só que a doutora Renata Doura Souza, o que que tem que fazer? Tem que informar que não foi pedido prazo suplementar. Porque como é uma ação declaratória, para não dar brecha, né? Que o juiz se esquive, no caso a juíza. Então, pede o quê? Informa que ocorreu sim a perda de prazo, e em virtude, isso ocorreu em virtude de não ter um pedido de prazo suplementar na própria exordial. Dá para bater nisso, viu? Mas o senhor acha que aquela emenda inicial feita pela filha dela, que não tinha sequer procuração, o senhor acha que a gente explora no sentido dela não ser uma advogada habilitada, portanto, perdeu o prazo? Ou o senhor acha que a gente ignora o fato dela não estar habilitada e fala que ela já precluiu, né? Uma vez que ela, uma preclusão seria consumativa, lógica, temporal não vai ser, né? Na verdade, dá para trabalhar as duas teses, viu? Por quê? Se acontecer uma falha, em relação à juíza, a juíza errar, dá para trabalhar de que forma, né? A gente consegue trabalhar com uma nulidade. Então, pede a preclusão, e usa os dois cenários, tanto o fato dela não estar habilitada nos autos, que ela poderia até advogar sem a procuração, mas teria que cumprir o prazo e não cumpriu. Então, esse ato é nulo. Dá para bater nisso também. Eu bateria nas duas coisas, viu? Bateria nas duas coisas. E aí Nas dá duas. para bater na preclusão consumativa. Por quê? Porque o seu nome, né, indicou a consumação de uma condição. Ela não estava apta a fazer, não tinha procuração, então dá para bater na preclusão de fato consumativa. Porque ela praticou um ato, né? Ela decorreu Sim. a partir de um ato praticado. Então, o próprio ato sobre o qual recai a preclusão ocorreu. Então, dá para apresentar, inclusive, nas alegações finais, também dá para fazer isso, mas como as doutoras já vão se habilitar, eu não deixaria para alegações finais, não, porque a ação declaratória, ela é diferente, né? O seu trâmite. Então, eu já apresentaria já no contexto geral. Não tem muito o que segurar para apresentar razões finais. A gente já tem que queimar essa ação de usucapião agora, entendeu? Entendi. Não, a gente segue então com isso. Aí, professor, eu queria perguntar para o senhor as duas últimas coisas. A questão só para o senhor validar o prazo conosco, para a gente saber assim com segurança, que a gente não tem muita habitualidade com citação por edital. Aí eu vou colocar aqui no final, só para o senhor. Vamos fazer um checklist juntos? E aí, se as doutoras quiserem, pode mandar a peça pelo WhatsApp, eu olho também com muito carinho, tá? Ou se quiser marcar consulta também, eu olho também. Vamos fazer um checklist, ó. O que a gente precisa fazer então? A peça que nós vamos fazer é de habilitação, de terceiro como interessado. Isso precisa constar no pedido e, se possível, em caixa alta, né? Também é importante. E aí nós podemos fazer o que nesse checklist? Dividir dos vícios processuais. Dá para falar o quê? Da inépcia da inicial. Uma vez que a inicial é confusa, não possui os requisitos do 319, não possui a determinação do usucapião específico, uma vez que fala do usucapião especial urbana,
mas apresenta como fundamento o uso campeão extraordinário do 1238. Então, dá para deixar claro, pedindo a extinção do processo, sem resolução do mérito, pela inépcia inicial. Ela não conduz, não tem os requisitos. E aí daria para falar que não foi feito o pedido da citação dos confrontantes, porque não foi, né? Não foi. Foi, o advogado não sabia nem o que pedir. Ele pediu a citação do terceiro interessado. Que terceiro interessado? Olha o absurdo, né? Então, a petição, ela não tem o pedido de citação dos confrontantes, não tem o pedido de perícia topográfica, não foi juntado os documentos ou feito o pedido de prazos para entrar para juntada. Então, dá para a gente alegar isso em preliminar, para resolução sem extinção do mérito. E aí, nessa mesma peça, dá para a gente abrir no mérito. No mérito, o que que a gente vai alegar? No mérito, dá para alegar a preclusão consumativa. Acho que primeiro passo seria esse, né? A preclusão consumativa. Depois, daria para alegar também, isso também seria importante, bater no, nos pressupostos do campeão, que não tem posse, que a posse é oculta, que a posse é fraudulenta. Então, nunca existiu posse efetiva para uso capião, ela não é qualificada. Use esse termo, a posse nunca jamais foi qualificada para uso capião. De fato, ela não é qualificada para uso capião. Bate que a posse não existiu no, na inicial prova que a posse é mansa e pacífica, porque não foram apresentadas certidões e outros documentos, e bate muito na falta de ânimos domini, que eles ficaram nessa área apenas por mera tolerância, de forma oculta, de má fé. Que a posse deles não é pública, é oculta. Eles entraram no imóvel e ficaram lá e estão lá até hoje, mas sabendo que não são donos, né? Todo mundo sabe que eles não são donos. Se puder juntar declarações, aí a doutora Renata, a doutora Suzana, pode pegar conhecidos, se possível, se for fa conseguir fazer isso, faz uma declaração dizendo que quem é dono são vocês, né? E não quem está lá, que são invasores, para tentar tumultuar o processo com declarações simples, duas, três, mas isso ajudaria também. Não, e colocar também, né, professor, que ela agiu de má fé porque ela tem outros imóveis, né? Se tem no nome do marido dela, pelo regime de comunhão parcial de bens, e eles casados desde 1986, na verdade ela também não preenche os requisitos de não ter outro imóvel. Também, aí, olha que legal, dá para a gente bater nos requisitos gerais, pressupostos gerais, posse mansa pacífica e ânimos domini, e dá para bater, né, nos requisitos próprios desse uso capião, que ela tem outro imóvel no nome. E também não podemos esquecer, doutoras, de bater também no desconsórcio necessário, né? Dá até para abrir um tópico da contradição, né? Da contradição já abriu, né? Abrir esse do Abriu. consórcio necessário, sim. Eu botei ele junto ali com a parte da inépcia da inicial. Em relação à preclusão, dá para a gente bater na preclusão consumativa, dá para bater também que ocorreu a preclusão lógica. Por que lógica? Porque a preclusão lógica ela decorre da incompatibilidade entre os atos processuais. Poxa, não pediu perícia, não pediu a citação dos confrontantes. Então ocorreu também a preclusão lógica, né? Não pediu na exordial, não pediu na ementa. Então, como o próprio nome revela, o ato não foi pedido, né? A natureza é incompatível. Então dá para bater. Em relação à prescrição temporal, daria para a gente fazer o quê? Também fazer menção dela, por quê? Por mais que a peça seja confusa, ela tem que ter características, né? De prazo preclusivo. Ou seja, o advogado tinha que ter feito um pedido, ó, eu não vou juntar agora, mas eu quero o prazo de 30 dias. Ou seja, mesmo após ao despacho de emenda inicial, não apresentou nada. Depois apresentou pedindo mais 30 dias, né? Não apresentou foto, foi o que o senhor falou também, Fotos, nada imagens, de né? foto. A prescrição temporal, professor, ela é a mesma coisa que a prescrição aquisitiva, não, né? Na verdade, a prescrição temporal é um tipo mais comum de preclusão. Ela é mais nítida, né? No CPC Ah, ficou. não, é porque a prescrição no sentido da perda do tempo mesmo, né? É a perda do tempo. Por isso a gente vai Ah, trabalhar com a entendi. temporal, com a consumativa e a lógica. Nós temos aí a preclusão de vários fatores, né? Ah, tá, entendi. É que a prescrição aquisitiva seriam os requisitos, São né? os Não, não requisitos. muda São os ponto. requisitos. Professor, a última coisa que eu queria perguntar para o senhor, que eu sei que o tempo do senhor acabou, eu queria só ver a questão do prazo, porque a gente. Só isso aqui, ó, se o senhor puder orientar a gente com relação a essa questão, ó, que a disponibilização do edital foi 12 de abril. Então, onde que você viu, Suzana? Na verdade, eu fiquei na dúvida. Tem em cima disponibilizado. Sobe um pouquinho, Renata. Quarta-feira, dia 12, né? Eu peço até desculpas para as doutoras, que eu estou encostando na tela,
Mas a gente vai ficando cegueta, né? A gente lê muita coisa durante o dia, durante a noite, então vai ficando ceguinho, né? Mas eu faço isso para a gente poder enxergar, viu? Desculpe, viu? Não, tem nada não. Ô, Renata, primeiro sobe lá na decisão, sobe uma folha, por favor. Peraí, só uma folha. Aqui, né? Estando isso aí mesmo, edital, prazo de 15 dias úteis a fluir após o prazo de 20 dias. Aí desce. Pode descer. Isso que eu ia falar, né? Peraí. Aí tem essa data de disponibilização. Eu presumi que seria dessa data, né? Mas como eu não sou muito habituada com questão de citar de citação por edital, eu confesso que eu não consegui verificar outras datas. Professor, aqui seria então Perdeu. 20 dias corridos do dia 12, né? Isso, perdeu o prazo. 20 dias, estou fazendo a conta aqui com o calendário. Dias corridos e a discussão de dias corridos e dias úteis, ela está suportada no Scapione, no processo civil. Então, nós temos que pensar, por questão de segurança, dias úteis, né, e não corridos, né? Mesmo fazendo esse cálculo aqui, ó, caiu por terra, passou o prazo. Passou o prazo. Sabe o que eu estou achando, gente? Que às vezes o advogado não recebeu, sabe? Não foi pago, largou o processo. Um, dois, três. Mas esse é o prazo para a gente apresentar a contestação. Mas as doutoras vão apresentar a contestação ou vão aparecer como terceira interessadas? Então, eis a questão. A gente precisa calcular esse prazo primeiro da citação predial para a gente verificar. A gente pensou em apresentar a contestação. A gente, na verdade, fez a contestação, né? Eu faria o quê? Eu apresentaria no processo como terceiro interessado. O formato vai ficar com cara de contestação. Mas, ô professor, aí É. nós apresentamos uma petição como terceiro interessado e depois vai abrir um novo prazo para a gente apresentar a contestação ou vai continuar fluindo o prazo da citação predial? Vai continuar fluindo o prazo. Mas qual que é a diferença, né? Quando você apresenta a peça como terceiro interessado, a parte já demonstrou ser meio confusa. Então, na cabeça desse advogado, ele vai falar, mas o que elas estão fazendo? Da cabeça dele não tem contestação, só que o judiciário, sabendo do contexto da ação de Escapião, ela vai servir como contestação, porque vocês estão questionando tudo, né? Então eu acho que ela vai causar um efeito surpresa maior, uma dificuldade do outro lado entender o que vocês estão fazendo, qual que é a estratégia de vocês. Eu acho que ajudaria mais a apresentar como terceiro interessado do que propriamente a contestação, que chama mais E atenção. esse prazo da citação por edital, seria qual seria o prazo? O prazo de citação por edital, nós teríamos os dias úteis e o prazo, salvo se foi estipulado na publicação, 15 dias. Na publicação foi estipulado 20, não foi? Deixa eu ver aqui. Sobe aí, Renata, um Foi pouquinho. 20 Só dias. pra gente. Vamos calcular esse prazo direitinho, Renata, pra gente não ter problema. Tô com o calendário aberto aqui. Aumenta aí um pouquinho. Isso. Não. Peraí, exagerei. Quinze dias, ó. Estando em termos, o presente edital para citação a fluir após o prazo de 20 dias. Confuso aqui, ó. No prazo de 15 dias úteis, a fluir após o prazo de 20 dias da publicação. Então, 20 dias da publicação. Vale 20 dias da Primeiro publicação. conta, então, primeiro conta 20 dias, 20 depois dos dias. 20 dias que começa a contar os 15. Isso mesmo. Desse jeitinho. Isso, né? É isso mesmo, doutora. Aí tá, desce aí, Renata. Então, a gente conta aqui, a data da disponibilização foi dia 12. Eu entendi que essa é a data da disponibilização, né? Dia 12 de. Dia 12, é isso mesmo. 12 de abril, deixa eu ver aqui. 12 de abril foi disponibilizado, então foi publicado dia 13, né, Renata? Eu, por segurança, eu começo a contar do próprio dia. Eu sei que começaria a contar do dia 13, mas eu começo a contar do dia 12. Vou contar do dia 13. Aí depois dos 15 dias, conta mais 20, né? Isso. Isso, aí são
dias úteis. Ah, Renata, então você tem um prazo bom ainda para trabalhar nessa contestação, pelo que eu estou Um, vendo aqui. dois, três, quatro. Tem 7 dias, né, doutora? É isso, né? Tem. 7, 8. Não tem, né? Dá para trabalhar ainda. Aí a gente teria então até o dia 1, 2, 3, Três, 4. quatro. Eu contei que até dia 22 de maio seria É. isso. Seria 22, 25 de maio, né? 25? Ah, É. é porque eu comecei a contar antes. É, 25, 26. O meu também deu dia 25. É. 25 de maio, Ah, então. tá, não, é porque eu comecei a contar antes. É. Então, a hora que as É que doutoras. você contou, se considerou, é publicado dia 13, na É. verdade. Isso. A hora que as doutoras fizerem a peça, se precisar de alguma coisa, eu tô aqui, tá bom? E vamos bater Tá nisso. bom. Divide processual e material. Mas tá fadado aí conseguir sucesso, viu, gente? A peça foi muito mal feita. Sorte a nossa, sorte das doutoras, né? Poxa vida, hein? Não soube trabalhar só com 237. Quer dizer, poxa vida, pro cliente deles. Pra nós é ótimo, né? Então, a parte do a gente se habilitando como terceiro interessado seria a parte que o senhor falou Do efeito do surpresa, processual? né? Quando você faz o terceiro interessado, o advogado, como ele tá meio perdido nesse usucapião, ele vai falar: mas o que as doutoras estão fazendo? E o efeito é o mesmo, né? O efeito é o mesmo porque, como é uma ação declaratória, o fator de aparecer na ação como terceiro interessado causa o mesmo efeito, né? Mas aí no terceiro interessado, a gente faria uma peça com qual exposição, professor? A peça tem a exposição de uma contestação, só que no lugar da contestação e os seus fundamentos, você põe terceiro interessado. E não pode esquecer de pedir a habilitação como terceiro interessado, entendeu? Mas vai pedir Então a gente improcedência, é a mesma cara de contestação. vai pegar a nossa contestação, vai estar pronta, só que a gente vai se habilitar com o terceiro Entendeu? interessado, né? Por quê? O advogado está perdido. Se vocês fizerem isso, ele vai ficar mais perdido ainda. E o efeito é o mesmo. Entendi. Doutoras, eu só não fico mais com as doutoras porque a parte já entrou aqui, mas eu estou à disposição sempre. Contem comigo. Mas com o professor, vocês têm um amigo aqui, tá bom? Obrigada, professor. A gente poderia, professor, solicitar, se o senhor tiver como o nosso último atendimento excepcional, deixa eu só voltar para a tela porque eu não vi vocês o tempo todo, porque eu fiquei só no. Aqui, peraí, deixa eu só interromper. Queria só ver com o senhor se existiria a possibilidade, professor, da gente fazer uma outra consultoria a título de exceção, se o senhor puder, só para a gente poder tratar sobre a revisão da contestação. Fazemos sim, Renata. Eu aviso a Maria, a Se o Sara. senhor conseguir abrir um prazo antes de Eu ajudo sim. entrar, Eu atendo no primeiro horário, no último, tá? Eu abro a exceção para ajudar vocês, viu? Tá bom? tá bom, então eu mando mensagem para elas. Tá bom, Obrigada, obrigado. professor. Fica com Deus, tá? Obrigada. Tchau, tchau, doutora. Tchau, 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 doutora Suzana. Tchau, tchau. tchau. Tchau.